para tu hacer. No se oyó para mí y no acreditó. Al ver llegar el fin, tentó me seducir. Llorando me agarró, seu corpo ofereceu, pediu, me suplicou, me perguntou por quê, mas eu não respondi, só pra não te ofender, disse adeus e saí. Ainda sua vida eu só representava o cheque no final do mês.